Toda quinta-feira o presidente Bolsonaro faz a sua live. Na de ontem ele resolveu atacar professores e professoras, dizendo que essa categoria não quer trabalhar, por isso não quer voltar às salas de aula agora. Nós vamos falar sobre isso. Eu quero primeiro pedir o teu apoio para a nossa campanha para alcançarmos os 100 mil inscritos e inscritas. Precisamos demais do teu apoio. Apresente nosso canal a amigos, amigas. Realmente precisamos da tua ajuda para alcançarmos essa meta importante. Vamos fazer algumas ponderações, alguns questionamentos, como a gente sempre tenta fazer aqui. A primeira delas é o seguinte: o Brasil nesse momento tem 135 mil, mais de 135 mil mortos, e ninguém nem liga mais para isso. Por quê? Primeiro porque são pobres. Se fosse da classe média alta para cima, a imprensa inteira estava em cima, pressionando as autoridades de saúde e o governo federal. Segundo ponto, a contaminação continua acontecendo no meio do povo pobre, nas periferias de grandes cidades do Brasil. Se você pegar aqui no site da Rede Brasil atual, você vai ver que tem matérias com números de especialistas, de pesquisadores, mostrando o aumento do contágio entre os pobres das periferias do Rio e São Paulo. As pessoas se contaminam porque não podem ficar em casa ou não têm uma casa grande. As pessoas que conseguiram fazer isolamento social ficam dentro de casas muito pequenas e acabam se contaminando. Outra questão é que as pessoas não podem ficar em casa, precisam trabalhar de algum jeito. Quando saem para trabalhar, precisam pegar ônibus lotado, metrô, trem lotado. Então se contaminam e morrem em grande quantidade. A contaminação no Brasil continua. Não existe controle nenhum da pandemia no Brasil por nenhum dos governadores e governadoras, muito menos pelo governo federal. Terceiro ponto importante: quem é o grande responsável por essa quantidade de mortes no Brasil? Jair Messias Bolsonaro, ele é o grande responsável. O professor e a professora que está me ouvindo precisa, na minha modesta opinião, tentar entender isso. Tentar entender isso. E ele atacou os professores e as professoras ontem, dizendo que eles não querem trabalhar. Para terminar, a Organização Mundial da Saúde, segundo a jornalista Sinara Menezes, está orientando a volta às aulas. Beleza, mas onde e como? Primeiro, a Organização Mundial da Saúde está orientando a volta às aulas dos países da parte norte do planeta, onde as aulas começam agora. O ano letivo começa agora. Segundo ponto, as escolas foram preparadas, na maioria desses países, adequadamente preparadas. Eu pergunto para vocês, para terminar: não seria mais inteligente o Brasil, nesse momento, preparar os professores e as professoras e preparar principalmente as escolas, o ambiente físico das escolas, para iniciar o ano letivo em janeiro, possivelmente com todo mundo já vacinado? É interessante que a gente analise isso. Outro ponto fundamental para a gente terminar, dois pontos fundamentais. Os professores e as professoras, ao contrário do que Bolsonaro falou, continuaram trabalhando. Se tem uma classe de trabalhadores e trabalhadoras desse país que continuou trabalhando, trabalhando muito, foram professores e professoras corrigindo trabalhos e avaliações em casa. Segundo ponto importante, ele disse, atacou os sindicatos de professores e professoras, dizendo que são de esquerda radical. É uma mentira. Primeiro, é uma mentira, mas tem uma verdade aí: são de esquerda, pode até ser de esquerda. Por que é ser de esquerda um professor? O professor e a professora é de esquerda porque tem uma visão de mundo mais abrangente. Um cara de direita, na sua maioria, não tem a visão de mundo que uma pessoa progressista tem. Eu nem diria de esquerda, mas progressista. E os professores e professoras são, na sua grande maioria, progressistas, que têm uma visão de mundo mais solidária.
uma visão de mundo mais justa, que tenta encontrar soluções coletivas e não com a cabeça do presidente, uma cabeça retrógrada, reacionária, como ele tem. O que você acha? Escreva e vamos debater. Um forte abraço, muito obrigado e até o próximo vídeo.